Boa noite, boa noite, Itapajé, boa noite, Região Norte, Vale do Curu, Brasil e mundo através uh, do Facebook, nessa né, plataforma que leva a informação eh, mais rápido, com mais agilidade. Como a gente tinha combinado, o início né, do nosso trabalho, eh, nós estamos prestes a uma eleição para o Conselho Tutelar, no município, não só aqui no município de Itapajé, e a gente abriu um espaço para os candidatos. Né? Ontem a gente teve um imprevisto com um candidato, a gente já, ele já me justificou, a gente vai marcar para outra oportunidade. Mas como a gente tinha combinado o nosso cronograma hoje, estou aqui com o Chico Gol, que é candidato né, a eleições do Conselho Tutelar. Ele que tem o número 888 e a gente vai falar com ele aqui, 30 minutos do início da live. E a gente vai falar de vários assuntos. Eu acho justo né, colocar 30 minutos para a gente entender um pouco desse candidato. O Chico, que já é conselheiro, vai tentar aí novamente é, manter o seu trabalho é, aqui como conselheiro tutelar. Boa noite, Chico. O go. gol. Satisfação estar tá falando com você. Eu queria que você desse uma boa noite aos internautas. Boa noite, Jorge Pontes. Boa noite aos amigos internautas que acompanham, que seguem aí o blog Papo Reto. É, quero agradecer o convite e, e também a oportunidade de podermos é, explanar um pouco da, do nosso trabalho, explanar um pouco desse processo de escolha que, que está aí há 16 dias para findar E vamos, vamos adiante. Né? Chico, eu queria começar é, perguntando quem é o Chico Gol. Para as pessoas entenderem, eu queria que você falasse um pouco sobre a sua pessoa. Chico Gol é, quero resumir um pouco é uma pessoa sensata de idoneidade moral dentro do nosso município um, acredito que um cidadão respeitado por todos amigo de todos filho de uma família é, humilde mas bem bem extensa né? minha mãe professora uma das primeiras professoras em Iratinga, com vastos 30 anos de exercício, de função como professora. Deixou um grande legado no, no distrito. Meu pai é um cidadão comum, foi motorista por muito tempo, fazia a... a nós chamamos de horário, né? fazia o horário de São Miguel a Itapajé. E tenho dois irmãos, um, um formado em engenharia de alimentos, um outro é, está... Graduando agora em física, né? será professor de física. Eu estou graduado em história e quero falar também um pouco da minha da minha parte mais importante da minha vida, né? minha esposa, aquela que, que me dá todo o apoio, aquela que está sempre ao meu lado e a minha maior riqueza que as é minhas duas filhas, é a, aquelas que me motivam a estar à frente dessa dessa função. Desse trabalho uhum. tão significativo para o nosso município. E, e é isso. Nós estamos aí. Muito bem, Essa, então é um é, pouco, é um, um pouco do, do Chico Gol. Meu nome é Francisco das Chagas do Teixeira. Mas eu sou bastante conhecido como Chico Gol, por conta do meio esportivo, e de Serra Sertão, muita gente. amizade, que é o Muito mais importante. É, por que você considera tutelar? não somente nessa eleição você já é conselheiro mas eu queria que você falasse um pouco aqui sobre por quê. porque ser conselheiro, ser conselheiro tutelar surgiu de, de um grupo de amigos que olhando a minha índole olhando o meu perfil é, de um, um cidadão exemplar dentro de Iratinga é, me convidaram por que não você ser candidato ao conselheiro tutelar e nasceu brotou essa essa ideia Fomos para o primeiro processo, ficamos como terceiro suplente, fiquei né, como terceiro suplente. Posteriormente insistimos no, no processo, os amigos motivaram novamente e logramos êxito. Estamos aí no, no, no faltando aí quatro meses para afindar esse quadriênio. E, acredito, preparado para dar sequência a, a, ao trabalho, deixando assim um legado. É dentro do conselho tutelar uma mudança uma transformação é dentro da real competência do conselho tutelar muito bem Chico você acha o conselheiro tutelar valorizado do município de Tapajé essa essa pergunta ela, ela é bastante pertinente né mas é uma pergunta muito importante porque eu sempre apelo na verdade eu, eu uso até esse termo apelar para o poder público, para o poder legislativo e também para a sociedade analisar com carinho a importância do conselho tutelar para aquelas pessoas que não precisam desse serviço, eu até digo de glória a Deus, uhum. porque só precisa do serviço do conselho tutelar quem realmente está passando por alguma situação vulnerável, por uma, alguma dificuldade ou até mesmo ou de fato, né, por uma violação de direito né, do seu filho, ou do neto, ou do sobrinho ou de um parente enfim, violação de direito é algo criminoso, é né? crime, né? E quem passa, claro que fica sequelas nessa situação. E ser conselheiro tutelar nasceu dessa de, desse, desse incentivo e nós disponibilizamos o nosso nome e acabamos criando um, um prazer em exercer essa função. Porque todo dia você tem que, que lutar. Por direitos, e você consegue ali, é, quando você vence né, esses, esses, essas batalhas, e quando eu digo você, eu me refiro ao colegiado, quando nós logramos êxito em fazer valer direitos, isso é muito satisfatório, e principalmente quando temos o reconhecimento. E o reconhecimento ele sempre vem daquelas pessoas que de fato precisaram do serviço. Mas é, valorização, é, é muito importante e que precisa ser visto com bons olhos pelo poder público da importância do conselho tutelar e foi mostrado agora que o conselho tutelar é tão importante que nós somamos ponto para o celular uhum. o Johnny o conselheiro Johnny ele gosta muito de frisar que nós contribuímos com, com o número, o, os números os números do município como questão é, de escolaridade como questão da, da saúde mesmo então, o Conselho ele é de suma importância dentro do município e precisa ser estudado por aqueles que representam o município para assim fazer valer a, a valorização e motivar os próximos que virão. Porque nós estamos vendo aí as, um pouco né, da, da dificuldade que está sendo esse processo de escolha com uma minoria de candidatos. E aí muitos dizem assim: mas é porque os requisitos são difíceis? É porque teve prova? Não é porque a valorização é pequena e algo é, se você tem um trabalho que tem uma importância significativa melhor pra, porque vai disponibilizar seu nome para assumir uma responsabilidade imensa né, dentro do município para não ser valorizado Muito então bem. eu peço que eu deixo, é que é o pedido mesmo que seja olhado com bons olhos e que se houver algum olhar de politicagem que seja te retirado né, desse dessa dessa visão para o conselho tutelar porque lá tem cidadãos compromissados com os direitos das crianças e adolescentes é justamente a a próxima pergunta é sobre remuneração você acha justo a remuneração atual que o conselheiro recebe por eh, todo mês vendo aí a questão eh, do, da responsabilidade que é se você olhar para os números né do do o salário hoje a gratificação que é Pago ao conselheiro tutelar, é, é lógico e é evidente que está defasado. A última atualização de salário foi em 2016. Então, mostra claramente que nós estamos com um salário defasado e que precisa ser revisto, né, analisado, apreciado e comparado à importância de, do conselho tutelar. E volto a dizer, não apenas para o, os próximos que virão, mas aqueles que pretenderão mais à frente no futuro, para que não tenha essa defasagem na, no índice de candidatos. daqui a, Eu já fico preocupado daqui a quatro anos, quem quem virá, né? quem serão os próximos nomes. Eu gosto de pensar um pouco além, por quê? Porque eu conheço a importância do trabalho, eu me dedico todos os dias, são 24 horas de dedicação, o conselheiro tem 24 horas de dedicação, ele só, está, ele só está fora do Conselho tutelar no seu momento de folga, e essa folga é quando ele está fora de escala, porque nós temos ali né, um cronograma de escalas onde nós trabalhamos 24 horas pelo menos três vezes por semana, muitas vezes quatro e em alguma emergência. Né? Muito bem. Aproveitando que a gente falou da importância né, da, do Conselho Tutelar, agora eu queria dessa saber dessa importância para você. O que é, é a importância de ser conselheiro numa cidade como o município de Itapajé. é a importância de ser conselheiro no município de Itapajé é ter esse prazer de, de garantir direitos é eu vejo essa importância e principalmente quando ela é reconhecida pela sociedade pela sua comunidade como como eu tenho visto né eu tenho visto durante a minha campanha um reconhecimento né, a, a minha comunidade abraçando abraçando o, o, a minha campanha abraçando aí a minha causa para permanecer no conselho Telar e não só na minha comunidade mas na, na parte de extensão né, na uhum. parte é, tá indo complementar, lei, né? tá indo além, né? complementar uhum. do, do nosso município e, e assim isso é gratificante isso é gratificante quando a gente vê o reconhecimento mesmo sabendo das dificuldades, mesmo sabendo dos riscos de ser conselheiro lá porque ser conselheiro lá também tem riscos, uhum. tem riscos. Nós nós lidamos, nós é, é, vez ou outra a gente bate de frente com com até mesmo a, a parte do, do, do mundo do crime e, e outros de outras coisas mais, né? Muito bem. Vamos aqui mais para frente. Mas eu queria saber sobre a atuação, né? Você que já é conselheiro, eu queria saber qual de qual a sua a, a forma de atuar se vai modificar alguma coisa agora se você ganhar hum, essa nova eleição. George, é, é, é bastante importante essa questão da, da crescente. Né? O Conselho de ele é um crescente. Ninguém jamais pode dizer, nenhum dos conselheiros, aqueles que têm que tem mais mandato, aqueles que vão para um, para um segundo mandato e aqueles que estão chegando, a, que poderão chegar a um primeiro mandato no Conselho Telar, ninguém pode dizer que sabe mais do que ninguém lá é uma crescente. Nós somos um colegiado onde nós nos dedicamos diariamente para aprender mais e em todas as situações, todas o, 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 as violações que lá chegam, o colegiado ele discute, ele, ele aplica o que de fato está na lei e sempre buscando fundamentar para que o, o colegiado fique resguardado e para que assim se faça de fato valer né, os, os direitos da criança e adolescente do nosso município. Então a mudança que, que possa acontecer é mais aprendizado, mais conhecimento e nunca jamais se alguém pensar que chegando no conselho tutelar tem uma autonomia individual é. de que vai fazer isso ou aquilo outro que não esteja dentro das reais competências do conselho tutelar não adianta, porque não tem como vencer a decisão do colegiado. É e a decisão né? do colegiado, ela parte da fundamentação da Lei 8069-90. Ela nunca vai partir de uma ideologia do conselheiro Chico Gol, ou do Johnny, ou qualquer um dos, dos candidatos que, que estão é, na disputa desse processo. Chico, da nossa rede de proteção, tem alguma coisa que pode. Ser melhorada, aperfeiçoada, no seu ponto de vista? No meu ponto de vista, Jorge, é, há uma emergência, uhum. há uma necessidade de emergência de alinharmos o, o fluxo de, de atendimento, o fluxo de denúncias, o, o, o fluxo da rede de proteção no, em um todo. Nós precisamos alinhar imediatamente com, com a parte educacional com a educação. Nós precisamos alinhar com a parte da saúde e também precisamos alinhar com a parte de segurança. Mas você pode estar se perguntando e por que esse alinhamento não ocorreu ainda? Nós temos uma série de dificuldades. Isso eu posso dizer aqui que nós temos uma série de dificuldades. Nós já marcamos momentos para alinharmos com a educação e não logramos isso. E isso não, nós não queremos levar para eles ideologias. Nós queremos levar fundamentações de como, de fato, funciona. Por que que nós, e por que, que nós temos essa autonomia de querer levar? Porque nós passamos por capacitações. Nós estamos focados única e exclusivamente no funcionamento do Conselho Tutelar porque nós somos a principal porta de entrada para toda e qualquer violação de direito. Então, nós temos, de fato, o fluxo, o fluxo correto, e por isso há uma, essa necessidade. E um da, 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 dos meus pensamentos, né, logrando êxito no, no processo de escolha, é convidar o colegiado para, inicialmente, no, no, nos primeiros dias, já requisitarmos esse momento com os secretários, quer seja da pasta de educação, quer seja da pasta é, de saúde, e em especial o comandante da Polícia Militar, para nós fazermos esse alinhamento de como funciona. O trabalho do Conselho Tutelar. Porque ele tem uma, uma pequena distorção à uhum. vista de, de alguns desses representantes. E nós precisamos alinhar, mostrando ali, se precisar, fundamentação. É tudo dentro da legalidade. Muito bem, bem rapidinho aqui, até mesmo que o tempo está correndo quem está assistindo a gente, Clésio Marques, diretor comercial lá da Atitude É filme está mandando um abraço para um abraço, o, o, o Chico Gol também Juliene Brandão está acompanhando a gente também, a Jana está acompanhando também, a Alexandre um Viana está acompanhando também, lá do Sambinho de baixo Alexandre. mais pessoas acompanhando aqui é, é rapidinho porque a gente não pode perder tempo, a gente ganhar tempo Agradeço Tranquilo. quem está na audiência. É, dois pontos importantes do estatuto. Eu queria que você falasse e destacasse para quem está acompanhando a gente. Dois pontos importantes. Um, do, do, um dos principais pontos que a gente vê bastante importante é o artigo 13. O artigo 13 ele diz que é, toda e qualquer suspeita de violação de direito é obrigação, é obrigatório. Entidades informarem ao Conselho telar sociedade informar o Conselho Tutelar. Não tem como o Conselho Tutelar atuar sem chegar a ele a informação, a denúncia. O Conselho Tutelar ele não é um órgão de é, ostensivo, né? ele não faz a uhum. parte ostensiva. Nós trabalhamos dentro de uma sede onde nós, nós temos os canais para recebermos as denúncias. E elas, e elas chegam de várias formas, ela chega pelo disque 100, pelos direitos humanos, ela chega pela polícia, ela chega pelos, pelo cidadão, ela chega pelos serviços né, pelos equipamentos. então nós temos vários canais que nos levam às denúncias para que a gente possa aplicar as medidas, as medidas essas de proteção. Então o conselho tá lá, ele trabalha dentro dessa linhagem e aí está a, a importância desse alinhamento como foi frisado anteriormente. Muito bem. Bem rapidinho para mais uma pergunta aqui, eu queria que você falasse da independência, né, da autonomia, é, é, porque o, o, o Conselho ele recebe aí recursos, né, suporte da secretaria, secretaria de Ação Social né, de cada município. Eu queria que você falasse da independência e autonomia é, do Conselho Tutelar. É, essa pergunta, ela tem um, um... Um, um duplo sentido na explicação, George, uhum, uhum. porque a autonomia que é concedido de acordo com o artigo 131 para o Conselho Telar é em suas decisões. Nós somos um órgão, é, quando diz assim, ó, o Conselho Telar é um órgão autônomo, né, permanente e não jurisdicional. Ou seja, a autonomia é nas suas decisões. As nossas decisões elas são fundamentadas em, no dentro da, do Estatuto, como eu frisei, e elas só podem servir a ser questionadas pelo poder judiciário. Nem o Ministério Público tem o poder de questionar nossas decisões. Uhum. Ele pode analisar, apreciar, mas é, não, não questionar. E, e essa autonomia, ela nos dá esse poder, mas dentro, né? Claro, sempre gosto de frisar, fundamentado dentro da lei. E com relação à a, a, a parte estrutural, a tudo aquilo que é fornecido pelo Poder público para o funcionamento do órgão e vale salientar a questão do, de um órgão permanente porque depois de inserido no município ele não pode mais fechar as portas né? a, não ser, a não ser pelo risco de faltar é, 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 candidatos uhum. aí aí claro que não tem como é, o conselho Telar funcionar sem conselheiros mas essa autonomia é, é nesse sentido e essa parte da, das dependências aí cabe ao poder público e nós como uma das nossas atribuições, de acordo com o parágrafo 4o do artigo 136, é dar notícia de fato é, em qualquer infração administrativa ao Ministério Público. Então, a nossa, o nosso, a nossa porta de entrada é aí. Aconteceu alguma infração, não está não tá funcionando isso ou aquilo outro. O que a é Conselheira tem que fazer? Informar ao Ministério uhum. Público, dar notícia de fato, e aí eles que irão tomar as providências. Nós não temos é, é, o poder de exigir, nós temos o, o poder de requisitar, de informar aquilo que estiver. Fora dos trâmites né, do, da legalidade para o, o real funcionamento do Conselho Tutelar. Muito bem. Deixa eu só bem rapidinho, o José Robson está acompanhando a gente, Moacir Domingos está acompanhando também lá de Terço Oca, agradeço pela audiência. Rosa Alves está acompanhando, boa noite. A Fabiana Mesquita também está mandando um abraço para o Chico Gol. Ela está acompanhando Fabiana. também a live. Um abraço. E amigo. lembrando, só, só aqui um ponto, né? Que quem tiver mais dúvidas sobre os candidatos, a emissora de rádio Atitude FM, ela também fez uma. É, entrevistas com todos os candidatos. Então, se você não achar suficiente aqui no blog, Papo Reto vai estar lá também na, na Atitude FM essa, é, essa semana toda é, foram entrevistados vários candidatos. Mas vamos aqui para frente. É, Chico Gol, é, no, no caso de abandono escolar, como lidar com essa situação? Tem um, no seu ponto de vista, tem algo que possa ser feito? Vocês vêm fazendo, você que já é conselheiro. Como aqui falar para os nossos internautas. Essa pergunta é, é, é maravilhosa, Jorge, porque justamente volta aquilo que eu apresentei anteriormente, a necessidade de alinharmos esse fluxo de funcionamento junto à rede da educação. Nós precisamos orientar, né, orientar aos núcleos aos gestores e também a, a, até mesmo à a, a secretária, não que eles não tenham o conhecimento, mas a gente ampliar... E alinhar como é deve funcionar o fluxo, porque o artigo 56 do Estatuto ele é, bem, ele é bem enfático nesse nesse ponto. Diz lá que, ao esgotar-se os recursos, os recursos da, é, escolares precisam ser esgotados para que seja suprida a necessidade ou, e assim o, o, o dissente volte a a atuar, né, uhum, ali, voltar, a, a dar sequência ao seu Plano de Desenvolvimento uhum. Escolar. Então, esses recursos são o quê? As buscas ativas que a escola precisa fazer. Né? Então, eles têm um, um, um projeto pedagógico para fazer todo esse trabalho. E, posteriormente, não surtindo efeito, aí informa-se ao Conselho Tutelar que irá notificar os pais, os pais serão devidamente orientados, é, dentro, dependendo da situação, nós temos a atribuição de adverti-los, de acordo com, com o artigo 101 e também o, o 129 do Estatuto, e essas são as medidas de proteção que nós podemos aplicar. Não surtindo efeito, aí voltamos para o 136, parágrafo 4, que é dar notícia de fato ao, ao Ministério Público, né? e assim os, os responsáveis serão chamados para. Sem identificado qual é a problemática desse, dessa questão desse aluno ter se evadido da escola. Nós estamos tendo uma série de, de acontecimentos com relação a isso, por isso que eu estou aqui destacando a importância de alinhar esse fluxo, porque muitas vezes a gente toma conhecimento fora, né, por, outros, por outras vias, por outros meios, onde a escola teria a necessidade e a responsabilidade de dar a notícia para nós, porque está lá no artigo 13. Pronto. Qualquer violação de direito ou suspeita de violação tem que obrigatoriamente informar ao Conselho Tutelar. Ah, estamos chegando na reta final, o tempo está passando muito rápido. rápido. Né? É. E a gente tem duas perguntas e no finalzinho aí eu deixo espaço para você pedir voto aos seus amigos, às pessoas que você é conhece. Verdade. Mas para o Chico Gou, qual é a maior dificuldade que pode ter aí? Desse futuro aí, né? A gente está em novas eleições, está é, terminando esse, esse ciclo, né? É, Para o futuro, qual o maior desafio que você acha que o conselheiro pode ter? É, o maior desafio hoje, é, é, a nossa preocupação sempre vai ser essa questão estrutural. Essa questão estrutural é um grande desafio. Nós sofremos muitas dificuldades com relação a material expediente a insumos, a essa questão de não ter definido um, uma sede, um local específico para o Conselho Tutelar, onde eu queria deixar aqui, aproveitar que estamos dentro de um, de, de, desse programa e aproveitar, deixar aqui uma, uma dica, por que não, já que o Ministério Público vai para as mais da BR 222, né, no novo prédio, hum, é por que não pedir ao, ao Estado que doia o prédio? Onde hoje é o Ministério Público, e ali faça a sede do Conselho, sei lá, como aqui no nosso município vizinho, Iral Sub, tem sede própria. Então eles não têm mais preocupação, não têm mais dor de cabeça com relação de estar tá tendo que mudar de, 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 de local, né, perder tempo com, com tudo isso, como nós tivemos aí um imenso prejuízo, foi um imenso prejuízo. 78 dias, 78 dias, meu amigo, é muitos dias, deu muita ênfase, deu muitas violações de direitos acumuladas nós hoje estamos com pilhas de, de reinterações e também de novos ofícios para responder ao Ministério Público, ao Poder Judiciário, a, a, ao, ao serviço socioemocional e outros e outros serviços mais e também a, as partes que nos encaminham as denúncias. Então nós estamos lá sobrecarregados e é, isso foi um, um grande prejuízo e esse prejuízo não é para, para o Conselho uhum. Tutelar. Esse prejuízo é para, para as crianças, para os adolescentes que sofreram as violações está lá em, em atraso. Né? Falta de, de respostas. Por quê? Porque nós tivemos esse problema estrutural. Então, esse é o maior desafio e que pode ser sanado. Compete apenas o poder público dar uma maior ênfase, uma maior importância para esse órgão. E o poder legislativo também. Por que não? Nós temos hoje 15 representantes na Câmara. Por que não olhar com bons olhos? Por que não tirar um, um, um dia de sessão e vamos aqui discutir sobre... O Conselho Tutelar, sobre a importância do Conselho Tutelar, pode chamar os conselheiros? Isso não é questão de política. E é, é políticas públicas para o município. E por que não discutir políticas públicas, principalmente de um órgão tão importante para o município? Você tem três minutos para uma última pergunta que vai ser agora e para você pedir aos seus amigos aquele voto de confiança. É, Chico, é, para votar nas eleições, é, diferentemente dessas eleições, para prefeito, presidente. É obrigado, para conselheiro não, mas como colocar a ideia na cabeça das pessoas da importância de votar em um conselheiro? Pronto. É, é, é muito importante, né? É um voto facultativo, como você já frisou, é um voto facultativo. Ele é um voto muito difícil de ser conquistado. Por quê? Porque a própria sociedade ela não tem assim o real conhecimento da importância do conselho e isso precisa ser mais divulgado e mais para isso nós precisamos daqueles que são os responsáveis, o Conselho Municipal do Direito da Criança e do Adolescente, o CMDCA né? esse é, é um ponto de partida, ele é que alavanca, que deve apresentar mais e mais essa importância. Eu sempre gosto de agradecer a, a, aos blogs, a, a rádio Atitude FM, que sempre abre os espaços para a gente poder né, mostrar à sociedade a importância desse, desse trabalho e assim é, é, me deu aqui um... não, da, não, da questão do, da, de levar para as pessoas votarem né, eu... Então é, a, nossa, a nossa dificuldade é justamente essa né? Mostrar às pessoas é, que tem uma importância E que essa importância ela é concedida é, a, a, a cada cidadão de 4 em 4 anos O poder de decisão de quem colocar para representar é, as crianças e adolescentes do município ou seja, os garantidores de direito das crianças e adolescentes do município. Então, para isso, é, é nesse ponto aí que nós trabalhamos a sociedade, conscientizamos ela para assim colocar pessoas sensatas, pessoas realmente capacitadas para dar sequência à construção, né, dessa desse conselho tutelar que tenha de fato a fundamentação legal para assim se fazer valer os direitos da criança. Chegamos a 30 e do minutos e você tem agora Dois minutos. Da, da entrevista, dois minutos. Eu vou lhe dar o, o tempo que a gente está cronometrando. Por que votar no candidato Chico Gol? Por que votar no candidato Chico Gol? É, quero adiantar novamente aqui o, o número, né? Uhum. Vote no dia 1 de outubro, 888. Confirma lá no Verdinho. Né? Por que votar em Chico Gol? Por está mostrando ter capacidade de estar atuando como conselheiro telar. Eu quero aqui me, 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 podemos dizer assim, me atribuir da prova, a prova que foi que foi realizada foi mostrado Chico Gol ficou em primeiro. Não estou querendo dizer que sou melhor do que os demais, mas ali foi mostrado que o Chico Gol tem capacidade, tem conhecimento de fato da, da real competência do conselho telar e está Capacitado para dar sequência a esse trabalho e assim fazer valer os direitos da criança e do adolescente do município de Itapajé. Então, meu nome está novamente à disposição com o número 888. Dia 1 de outubro, a partir das 8 horas até as 17 horas, você procura o seu local de votação, leva o seu título, sua identidade, confirma 888. E assim iremos dar sequência a esse belíssimo trabalho que tem sido desenvolvido dentro do Conselho Federal no município de Itapajé. Tá, aí, gente. Quero agradecer o, o, o nosso convidado, né? Vai ter uma, uma série de entrevistas todo desse perfil, ó, mesmo as mesmas perguntas que nós estamos aqui, vamos fazer para todos os convidados. Eu queria agradecer o Chico por ter a disponibilidade de estar com a gente e fazer a sua campanha, né? Parabenizar pelo trabalho e que ele aí é, desejar boa sorte. Então é o programa Papo Reto, trazendo também essa série de entrevistas com todos os candidatos. Amanhã quem está, vai estar aqui com a gente a partir das 19 horas é o Johnny Magalhães e assim também sucessivamente na próxima semana, de segunda a quinta, a gente vai ter um convidado. Então, abraço, fiquem com Deus e até uma outra oportunidade é o blog Papo Reto Ajudando nas eleições de Conselho Tutelar do ano de 2023. Você pode assistir e ver aí um pouco de cada candidato. Então, um abraço, fiquem com Deus e até amanhã com mais um convidado. you